Bom, alguns de vocês devem ter reparado que o God estava spamando o negócio de mostrar uma coisa na live mais do que cachorro louco. Mas isso se deve ao fato que ele está fazendo uma série aí, que é tipo de Kaiju, sabe Pacific Rim, né? Círculo de Fogo, já viu o filme? É tipo isso. E eu dei uma ajudada na produção dessa abertura que eu vou mostrar aqui pra vocês. E eu tô vendo um bom futuro pra essa série no canal dele lá. Ah, mas antes, já vou avisando, Godz, se eu tomar copyright por causa da música de Attack on Titan, vai Vai se se ferrar!